vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Quem assistiu o último vídeo, meu irmão é muito, mas muito guloso. Come tudo que vê pela frente, sabe? Qualquer tipo de coisa. Tá, mas vamos explicar como é que é o vídeo antes, né, mãe? O que é o vídeo hoje, Bela? O vídeo a gente vai trollar meu irmão. Eu achei um potinho vazio aqui na minha casa, né? De Nutella. E vocês não têm noção, meu irmão ama muito, ama de coração Nutella, gente. Vocês não têm noção do tanto que ele gosta. Então, gente, eu vou fazer um slime da cor da Nutella. E eu vou chamar ele pra tomar um lanchinho comigo, né? E ele não vai perceber, mas ele vai achar que é Nutella. Eu tô ansiosa. Acho que ele vai ficar decepcionado, Bela. Ele vai sentir até o gosto da Nutella, o cheiro da Nutella. Vixe, gente, imagina se a gente tivesse essência. Aí ia ser melhor ainda. Mas ele gosta tanto de Nutella, ele come tudo que ele vê pela frente, ele não vai nem perceber. Ele vai abrir, vai tacar e pegar, tentar pegar. Vai ficar numa decepção. Vai. Então, gente, eu tô muito ansiosa, então bora lá começar. Então, gente, já vai deixando o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação. E passando pelo recadinho. Se você não deixar o seu like, o YouTube vai achar que você não gosta do nosso canal. Então tem que deixar muito like. Vamos fazer uma meta de like, mami? Vamos. A meta são 500 likes. Também se inscreve no canal e dá aquela fortalecida no canal. E, gente, coloca aqui embaixo nos comentários qual vídeo vocês querem assistir. Porque todo tipo de vídeo que tiver aqui embaixo nos comentários eu vou fazer. E também já vai lá correndo no meu Instagram, que é Bela_Brigato. Tá aqui embaixo pra vocês. Gente, pra dar início à minha trollagem, eu vou usar esse potinho, nova colher, gente, que é uma espátulazinha, né? Mais ou menos isso. A cola, o ativador e o corante, que é esse marrom, gente. O corante marrom. Então, gente, eu vou começar aqui. Eu tô muito ansiosa. Eu vou fazer uma quantidade boa, né? Pra caber no potinho. Pode pôr que eu te ajudo aí. Vamos ver o que tanto, mais ou menos, que cabe nesse potinho. Tá bom? Não, ainda mais. Tá bom, né? Tá bom. Eu vou colocar aqui o corante. Quanto será que a gente coloca? Vai colocando e vai mexendo até dar a cor da Nutella. Agora tá ficando. Ai, gente, tá dando vontade de comer, você não acha? Tá dando vontade de comer mesmo. Tá dando vontade de comer. Porque eu não tô fazendo brigadeiro. Tá igualzinho brigadeiro. Vira pra câmera. Tá quase. Nossa, espero que meu irmão caia nessa. Eu acho que já pegou, né? Acho que já. Agora é só ativar, né? Agora é só ativar. Ativar, colocar no potinho e... Ai, gente, eu tô muito animada. E não é só ele que ama Nutella, óbvio, né? Não. Quem não gosta de Nutella, né? Quem não gosta? Gente, será que tem algum velhinho aqui que não gosta de Nutella? coloca aqui embaixo se você gosta de Nutella ou não. Mas, gente, quem não gosta de Nutella? Olha, tá pegando. Eu vou pegar na mão. Quem é de Ribeirão Preto aqui será, hein? O pessoal podia ir escrevendo lá aqui embaixo nos comentários, né? Que vai ter bastante novidade pra quem é de Ribeirão Preto. E também estão vindo outros sorteios por aí pra todo o Brasil. E fora do Brasil também. Quando teve sorteio do Kit Slime, Bela, teve gente de Portugal participando, dos Emirados Árabes, Gana, tudo participando. Obrigada pelo carinho. Muito obrigada, ó. Olhos de dentro também. Olha isso na minha mão. Tá parecendo muito Nutella. Ó, tá desgrudando. Ai. Então, bora pro nosso plano final. Olha, gente. Gente, agora eu vou colocar no pote pro nosso plano final. Gente, agora eu vou deixar aqui, né? Deixar ela cair. Calma, tem que direcionar ela. Meu Deus! Calma, deixa eu deixar essa parte aqui, né? Pra enfiar primeiro essa.
falta de respeito, slime. Tá igualzinho, gente. Bom, ferinhas, eu vou chamar ele pra tomar um café da tarde comigo. Eu vou falar que é um vídeo sobre café da tarde. A nossa fraude de Nutella tá aqui. Então, eu vou chamar ele. Matheus! Quem foi dessa vez? Então, eu tô vim te chamar pra ver se você quer comer. Comer? Não, eu comi agora há pouco, não tô com fome E não. se eu te falar que tem Nutella? Peraí, oi? Ai, Nutella? Tem Nutella? Gente, eu amo Nutella. Posso ficar aqui? Pode, à vontade. Mas a Nutella vai ficar comigo. Tá bom? Nossa, eu amo Nutella, sério, eu sou apaixonado por Nutella. Gente, meu Deus. Cara, olha isso. Não tem como. Cara, Nutella é a melhor coisa que já inventaram no mundo. Sério. Não, sério. E Kids. Por que eu fui inventar de chamar ele, gente? Você podia ter comido sozinha, né, Bela? Uhum. A gente podia ter comido sozinha, eu e você, Nutella. Não podia não, é Nutella. Ah, Nutella. Matheus, você acabou de falar que você não tá com fome. Não, Né, Você Bela? falou que acabou de comer, então eu acho que Não. Ô, Matheus, pode ir pra lá fazer suas coisas. pode jogar seu game, ir lá, jogar à vontade. Eu vou sentar aí com a Bela pra falar sobre Nutella no vídeo A gente vai dela. comer, Ah, a gente vai tá. cortar. A gente vai cortar esse pãozinho aqui, ó. A gente vai cortar o pãozinho, colocar manteiga. Ah, pronto. Você coloca manteiga, eu não. Vou colocar Nutella. Ah, pronto. Não, Nutella é minha Nutella. Pra comer? Comer Pode, agora? pode comer. Certeza? Pode comer mesmo? Ah, mas eu amo. Ó, com colher não. É pra passar no pão, pega direito. Mas peraí. Colher do pote não rola. Mas peraí. Então tá. Não era pra ter um negocinho aqui, um lacrezinho dourado aqui da Nutella? É que a gente abriu, comer um pouquinho. E... sei não, hein? Mas tá bom, vou comer um pouquinho de Nutella. Você estragou uma colher! Então, colher? Oxi! Não, Matheus! Oxi! Ai, meu Deus! Você tá jogando Nutella na casa inteira! Voou Nutella aqui? Ô, Bela, o que é isso aqui, Isabela? Ô, Matheus, mas é porque você é muito guloso! Então, mas olha aqui, Matheus. Você foi trollado! Matheus, você gosta de Nutella? Ai, meu Deus! Isabela, Nutella nele! Nossa, não. Amanhã eu quero mais. Ai, meu Deus! Ai! Socorro! Calma, tô bem. Ai! Vai! Vocês acabaram com a minha Nutella, acabaram com a minha E alegria. você entortou a colher da mamãe. Desentorta a colher. Folgados. Ô, Bela, é pra desentortar. Tá, então, gente, muito obrigada